Oi, gente, tudo bom com vocês? Então, eu estou aqui passando para falar para vocês que eu estarei daqui para frente contando para vocês o que é que o Ora Pro Nobis tem feito no meu corpo, tá? E quais foram as doenças que eu curei usando ele. E eu não paro de usar, tá bom? Então, eu estou comendo sempre. Então, logo eu estarei falando para vocês quais são as doenças que eu, Rosimeire, né, curou usando o Ora Pro Nobis, ok? Um grande beijo e um abraço.